Jogos digitais para PS4, Xbox One, Nintendo Switch, é na SN Games, o link está aí na descrição e cupom de desconto também. E jogos para Steam com ótimos preços também lá na Greenman Game, vou deixar o link aí na descrição para vocês. Fala gente, eu sou o Hades e estamos aqui para mais um vídeo. E recentemente aí, né, como todo mundo que acompanha o canal sabe, Elden Ring foi anunciado, um título aí da From Software que meio que tecnicamente pegou um pouquinho a gente de surpresa. E esse novo título da From aí, que está sendo desenvolvido, não mostrou muitas informações pra gente, né? A gente viu aquele trailer lá, que eu me senti no efeito Death Stranding, que merda é essa? Que é isso? Não entendi, bolonhas. E basicamente o trailer pra mostrar mais ou menos sobre a ideia do jogo, mas nada pra poder espalhar muito. Porém, muitas informações foram reveladas aí em entrevistas com a From Software, e temos uma ótima ideia já do que a gente pode esperar desse jogo, basicamente quase tudo que vai compor o jogo em sua vasta maioria. Então, a gente vai falar disso aqui. Então deixa seu like e se inscreve no canal. Guys, eu quero convidar vocês para o grupo lá do Facebook do Elden Ring. Eu vou deixar o link aí na descrição para vocês, é o primeiro link, tá? E é um grupo lá do Facebook que a gente vai trocar informações sobre o jogo. Quando lançar, a gente lança dica lá, o pessoal troca ideia. É muito bom, a gente fez isso com o Sekiro na época, foi muito da hora. Então entra lá que sempre, cara, aparece informação fresca de Elden Ring, blá blá blá. E se você tá interessado pelo jogo, é uma boa. Então, vou deixar o link aí pra vocês, ok? Então se inscreve no canal. E 8 horas da noite, basicamente todos os dias, tá rolando live nessa plataforma aí que tá mostrando, ó. Ó, segue lá e vambora. O jogo começou a ser criado lá no fim da última DLC de Dark Souls 3. Assim que ela terminou, o jogo começou a ser feito. Então foi lá para 2017, que foi quando o DLC foi lançado. Então mais ou menos o jogo está em desenvolvimento aí por uns 2 anos, né? Sekiro começou a ser desenvolvido em 2015. Então a gente tem mais ou menos a ideia de tempo de produção da From Software. Sekiro levou uns 4 anos. Eu arriscaria dizer que talvez também leve 4 ou 5 anos, visto que Sekiro é um jogo menor do que a proposta que Elden Ring tá apresentando. Elden Ring promete ser um jogo de mundo aberto, grande pra caramba. Então, possivelmente, talvez, ainda faltem mais 2 anos de desenvolvimento aí. Então, que talvez sairia em 2021. Mas é só uma especulação. E antes que me perguntem, as plataformas PC, PS4 e Xbox One estão anunciadas. Próxima geração? Não se sabe ainda. Sekiro e Elden Ring foram criados juntos, né? Enquanto um estava desenvolvendo, o outro também estava. Sekiro foi um teste para fazer algo diferente da From Software. Elden Ring basicamente é um novo patamar do que a From Software já sabe fazer. Ambos foram liderados por Miyazaki. Esse japa delícia aí que só de olhar me dá vontade de dar um beijo nele. Mua! Diferente do Sekiro, que focava estritamente em ação, Elden Ring coloca mais foco novamente no estilão RPG do que naquele ação frenético. É basicamente o que Dark Souls faz. Ele é um RPG de ação. E, óbvio, com foco responsivo, fluido e delicioso que a From Software sabe fazer. A boa notícia, pelo menos para os grandes fãs aí, é que Elden Ring será como os títulos da From. Vai ser difícil, vai ser desafiador, recompensador. A From simplesmente não tá nem aí se vai perder alguns jogadores casuais por isso ou não. E confesso que lá no fundo eu fiquei com um pouquinho de medo deles cederem e querer colocar um modo mais fácil em seus jogos. Porque deu um certo rebuliço disso na época e tinha bastante gente defendendo essa prática. Ah, ainda bem que eles cagaram pra isso. O jogo vai ser um prato perfeito para os amantes Souls. Principalmente aqueles mais chatinhos que ficaram criticando Sekiro, cara. Eu vi gente que nem quis jogar Sekiro, nem quis comprar Sekiro, simplesmente porque Sekiro não tinha uma variedade de armas, por exemplo. Aqui a gente vai ter quase um sucessorzão ali do que a From Software faz do estilo Souls. Vamos ter altas variedades de armas, armaduras, magias e vários jeitos diferentes de abordar um inimigo. Então você vai montar o seu personagem ali com as suas builds, as armas que você quer, possivelmente até com mais variações que Dark Souls, dito que eles querem fazer algo maior, então mais variedades devem ter. Elden Ring terá customização de personagem também, o que é show de bola, eu gosto pra caramba disso. E o clássico que falaram aí, um cavalo que é pra você andar no mundo dele que é gigante, que é aberto. E calma que a gente vai falar mais ou menos sobre esse mundo aberto aqui, que é o que mais levanta dúvidas. Não dá pra não comparar que Elden Ring vai ter uma pegada semelhante à que Bloodborne teve, né? Um jogo num universo diferente, com uma temática diferente, mas com aqueles mesmos elementos de Dark Souls, com as suas leves diferenças. Claro, vão ter diferenças aí no jogo, mas
o núcleo, a essência do combate, do estilo, da build, do RPG, de você moldar o seu personagem, escolher o seu estilo de combate, é todo ali do Dark Souls mesmo. Só com as suas diferenças de universos e elementos do universo composto. E por falar em universo, a gente não pode falar do George R. R. Martin, que o Miyazaki conversou com ele, ele deu as suas ideias ali de criação do Elden Ring, e a partir das ideias do Miyazaki, o Martin começou a criar o mito do mundo onde se passa o jogo. Então a história vai ter vários personagens com dramas, vários elementos místicos, misteriosos, o que a gente pode esperar, aquelas coisas bem bizarras que acontecem com a From Software, mas com um estilo de história que a gente talvez estranhe não, que a gente acha diferente do que a gente está acostumado, porque não é só a ideia da cabecinha louca do Miyazaki, é da cabeça louca desse cara também. Ah, e por eu falar em elementos místicos e misteriosos, é confirmado que terão batalhas de chefes épicas com aqueles bichões estranhamente loucos que a From Software faz. Isso é bom demais. A principal diferença de Dark Souls aqui do Martin e a exploração, claro, maior. O jogo é um mundo aberto, jovens, então ele tem que ser maior. Mas, fora isso, não tem grandes diferenças, então é realmente um estilão Souls que a gente já viu. Então é realmente um estilo Dark Souls mesmo. O mundo. O Miyazaki, ele fala que há diferenças entre modos de falar que um jogo é mundo aberto. Aqui ele falou que terão campos largos, grandes para explorar, mas cheio de inimigos e dungeons, como ele mencionou, um castelo de múltiplas camadas ali. Como eu imaginei basicamente, eu imaginei um mundo mais com uma pegada jogada pro lado do Breath of the Wild, que é um mundo grande, aberto, que você encontra dungeons. Eu imagino quase a mesma pegada do estilo do mapa de Dark Souls, só que em vez de eles se interconectarem, talvez ele tenha um mundo aberto que você pode explorar mais e encontrar essas áreas ali, como se fossem mais separadas. Eu pelo menos imagino mais ou menos desse modo. Diferente do The Witcher, por exemplo, que tem aquelas cidades, o jogo vai ter apenas vilarejos, que é possivelmente onde a gente vai encontrar alguns NPCs, e a gente vai andar a cavalo aqui. Então a minha aposta mais ou menos para o jogo é essa daí, em relação ao seu mundo aberto. A gente vai começar, vai criar o nosso personagem, e a gente vai ter várias áreas para explorar, e conforme a gente vá avançando mais nesse mundo, eu não sei se ele vai dar a liberdade total de você, sei lá, ir para uma dungeon que possivelmente é o final, ou se vai ter alguns coletáveis que juntar quatro itens para poder, igual as almas de Lorde, e abrir uma área final. Não sei, mas que pelo menos a minha visão de mundo aberto desse jogo é mais ou menos essa. E será que vai ter área de veneno? Não sei. Mas é muito interessante essa ideia e eu fiquei animado ele ter mencionado o castelo, que provavelmente a gente vai ter aqueles castelos com níveis ali de level design gostosos que eu senti um pouquinho de falta no Sekiro, que é aquela interligação de cenário e tal. E aqui a gente vai ter isso e bem medieval. Em relação à cultura nórdica, cara, em nenhum momento da entrevista, o Miyazaki mencionou isso, cara, o que eu estranhei bastante. Então, particularmente, eu tô achando que essa parte de criar um mundo nórdico, mitologia nórdica, talvez seja apenas um dos elementos do game, mas não que ele vá ser focado numa coisa totalmente nórdica, igual o Sekiro foi totalmente focado numa parada oriental de samurai, entendeu? Embora lá nos trailers mostrem uma armadura que parece uma valquíria e tal, eu acredito que não, eu acredito que vai mesclar bastante coisas, além de algumas coisas nórdicas, pode ser que sim. Porque, cara, era uma parada que estava sendo tão enfatizada nas novidades ali, nos vazamentos, e o Miyazaki simplesmente não falou muito sobre isso, e que é bem estranho, por sinal. Inclusive, tem gente ali pegando aquele símbolo do Elden Ring falando que é uma parada celta. Então, vá saber o que que passa na cabeça desses caras aí. E um pouquinho sobre a história que o Miyazaki pôde contar pra gente, que na verdade não conta quase nada, é que Elden Ring é o nome de um conceito misterioso que define o mundo em si. Então, eu acredito que o Elden Ring foi uma espécie de evento que aconteceu, que foi a quebra desse anel, que aconteceu as paradas que estão acontecendo no mundo atual aí do game. Parecido, talvez, com a marca negra do Dark Souls 1, que começou a aparecer e as pessoas se tornaram undead ali. Algum tipo de evento que vai fazer os acontecimentos do jogo.
por padrão, né? A gente tem mais ou menos isso já nos jogos da From Software. Só não sei se vai ter essa parada de ciclos que sempre tem. E como o trailer mostra, esse Elden Ring, né? Esse objeto foi destruído. E o porquê disso será um dos temas mais importantes do jogo. Então, a gente sabe que todo esse mito e criação do universo do jogo está relacionado ao redor desse Elden Ring aí, que tem alguma coisa a ver com esse mundo. Eu imagino ainda se vai ter a opção de você escolher um dos finais lá, se chegar e falar: eu quero restaurar o Elden Ring, eu quero manter ele destruído. Imagina que louco. Se eu acertar isso, me dê R$1, hein? E bem, essas aqui são as maiores informações até agora dadas sobre Elden Ring. Então dá pra gente ver basicamente, cara, o que ele veio. E eu já consigo meio que visualizar mentalmente a ideia por trás do jogo, como ele pretende ser. E como possivelmente podem aparecer as gameplays aí dele num futuro mais distante. Espero ver mais informações do The Game Awards aí, de mais pro final do ano. Por favor, mostre alguma coisa com o software pra nós. É a minha esperança de ver mais algo, porque eu quero ver muito como está o combate dessa delícia, que deve estar muito mais polido que o de Dark Souls, muito mais gostoso de se jogar, que eu adoro o combate da From. E bem, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixe seu like, deixe mais opiniões aqui a respeito do jogo nos comentários, do que vocês acham que eu vou ler, beleza? Então, por isso aqui é o vídeo, grande abraço e fui!